Olá, uma boa tarde a todas, a todos. Eu sou Michel Torres, da Coordenação Geral do SINTE-FRJ, que estamos proporcionando aqui mais uma aula, né, do nosso curso de formação do Manifesto Comunista. Essa é a terceira aula, a aula de fechamento, né? Então, o pessoal que está chegando na plataforma, interagindo aqui, boa tarde, Yuri, Maria José, Ana Gorender, o pessoal está chegando aqui. Enquanto os colegas, as colegas vão entrando na plataforma, né, alguns também optam por assistir pelo YouTube, né, essa aula vai ficar disponível publicamente. Passar aqui alguns recados para quem está fazendo o curso, né, desde a primeira aula. Primeiro que é uma satisfação, portanto, a gente está aqui na aula de encerramento, né, para você que acompanhou as nossas discussões, né, que o sindicato tem promovido, né, o Sindicato dos Professores, dos Técnicos Administrativos do Instituto Federal do Rio de Janeiro, né. A primeira aula, então, o tema geral do nosso curso, né, um estudo sobre o Manifesto Comunista, um texto programático fundador do socialismo moderno, né, publicado em 1848 por Marx e Engels. Abordamos a primeira aula com o professor Valério Arcari. O professor Valério Arcari, que é professor aposentado do Instituto Federal de São Paulo, uma vasta trajetória, né, no marxismo brasileiro, e ele abordou, portanto, o tema do contexto histórico, do ambiente político de 1848, né, ou seja, o que é que motivou, do ponto de vista circunstancial, das condições objetivas, a publicação desse texto tão importante, né, para a contemporaneidade. Na segunda aula, nós fizemos uma discussão sobre o estudo das teses do Manifesto Comunista, né? Podemos abordar, então, as ideias centrais, as ideias força, né, chave que compreendemos estar contidas no Manifesto Comunista, né? Fizemos essa discussão, fui o responsável por essa aula, e na aula de hoje a gente está aqui com a terceira discussão, que é a relevância e a atualidade do Manifesto Comunista. Então, antes de apresentar aqui o nosso palestrante, professor que convidamos, né, o professor Antônio Carlos Mazzeo, passar aqui alguns informes, alguns recados importantes para quem está acompanhando o curso. Encerrando a aula de hoje, a coordenação aqui do curso vai enviar para vocês, né, pelo e-mail, o certificado digital. Né, para todos aqueles e aquelas que participaram das aulas, que entraram pela ferramenta aqui que a gente está utilizando, né, para que vocês recebam, portanto, a certificação com a carga horária, né, do curso de 9 horas dessas 3 aulas. E quem tiver eventualmente algum problema, não recebeu o e-mail, basta entrar em contato aqui conosco, né, com a coordenação do curso, que a gente responde e tenta solucionar qualquer tipo de problema, tudo bem? Nós enviamos também um texto apoio, né, para essa terceira aula. A gente tem enviado alguns materiais, né, algumas informações dos nossos palestrantes também, que vocês podem encontrar, disponibilizar a bibliografia, né, produção teórica, intelectual dos nossos professores, né, convidados. E pois bem. Então, eu vou chamar aqui para a gente, vou colocar aqui na tela, né, com bastante satisfação, né, que a gente convida aqui o professor Antônio Carlos Mazzeo. Boa tarde, professor. Boa tarde a todas e a todos. É uma satisfação enorme para a gente, né, ter você aqui, a tua presença. Sabemos da correria que é, né, a sua dinâmica, de trabalho, e se disponibilizou aqui com a gente para fazer essa terceira aula, né? Então, em nome da direção do sindicato, agradecer bastante. E sem muitas delongas, deixa eu só fazer aqui uma introduçãozinha ao tema para passar a bola para você. Então, o Manifesto Comunista, como nós vimos nas últimas aulas, né, ele tem uma importância central, não apenas para a teoria política, não apenas do ponto de vista literário, né, intelectual, mas sobretudo a sua capacidade de intervenção, né, de municiamento, de intervenção prática, o impacto que esse texto nos trouxe. E continua trazendo ao longo dos séculos 19, 20 e 21. Não é isso? Pois bem, é curioso que até os anos 90 tentaram sepultar a teoria marxista, né, do ponto de vista acadêmico,
linkando ela com determinadas experiências históricas que estariam superadas, né, segundo uma determinada visão, e que, portanto, Marx e Engels não teriam mais nada a nos dizer, mais nada a contribuir, né? O curioso é que basta as crises do mundo capitalista explodirem, se evidenciarem, né, para a gente perceber a relevância, a atualidade, né, de muitas das ideias contidas na obra de Marx e Engels. O Instituto MEGA, que tem um projeto grandioso de trabalho a partir dos manuscritos originais de Marx, estava fazendo aqui um levantamento, só entre os anos 1832 até 1882, um ano antes do Marx morrer, tem mais de, enfim, dezenas de cadernos com anotações, né, em 8 idiomas distintos, né, trazendo aqui o tamanho, vamos dizer assim, né, do significado, a extensão da obra, em idiomas como alemão, grego antigo, latim, francês, inglês, italiano, espanhol, russo, que eram os textos que o Marx, né, produzia em variadas disciplinas, né? Existem excertos ainda não publicados, inclusive, tanto da temática da filosofia, de arte, religião, política, direito, literatura, história, economia política, matemática, etnologia, enfim, uma série grandiosa de contribuições, né? E a grandiosidade e a genialidade desses autores, ela traz uma lancinante atualidade, né, para a gente fazer essas discussões. Então, está aqui o professor Antônio Carlos Mazzer, né? Todos aqui já receberam, né, as referências. Eu não preciso nem fazer grandes apresentações. É um professor bastante renomado, conhecido, tanto do ponto de vista, né, da sua produção intelectual, textos que foram importantes, que são. Estávamos conversando aqui antes de começar a aula, né? As reedições não param de vir. Isso acho que é um retorno para o autor que é importante, né? E professor, enfim, aposentado pela Unesp, professor da USP, da PUC, né, tem uma longa trajetória também de militância organizativa, né, na esquerda brasileira, e fazendo jus, portanto, a compreensão, né, de Marx, de teoria e prática. Então, professor Antônio Carlos Mazzeo, muito obrigado pela sua presença, a palavra é contigo. Bom, queria começar agradecendo o convite na pessoa do Michel e dizer que, para mim, uma satisfação estar encerrando, e uma responsabilidade também, estar encerrando o curso sobre o manifesto, num momento como esse que a gente está vivendo, não só no Brasil, mas é um momento de grande dificuldade no mundo, de ofensiva do pensamento conservador, no quadro de uma ofensiva liberal e de um refluxo do movimento operário, do movimento dos trabalhadores, num quadro de desestruturação produtiva, de aumento do trabalho precário, do que a gente costuma chamar de precariado, não é? E também do aumento das relações manipulatórias do capital. E, portanto, da alienação e do estranhamento, ou aquilo que o Georg Lukács chamava de reificação. Mas também, por outro lado, é um momento onde se reaglutinam forças, se reaglutinam reflexões, se recolocam reflexões, e nada mais importante do que a gente partir dessa discussão que o Manifesto Comunista de 48 abriu para o. Eu diria, abriu para a humanidade. A gente sabe que o Manifesto Comunista de 48 ele aparece num largo processo. Não é só no processo do Congresso, do segundo Congresso da Liga dos Comunistas em 1847, que deixa de se chamar Liga dos Justos, perdão, que deixa de se chamar Liga dos Justos e passa a se chamar a Liga dos Comunistas, com hegemonia ali da presença do pensamento de Marx e Engels, mas o Manifesto de 48 ele é síntese de um largo processo. Hoje de manhã estava dando uma olhada em alguns textos sobre o Manifesto, e eu estava vendo uma reflexão do Zé Paulo Neto sobre o manifesto. Ele dizia o seguinte: bom, o manifesto tem algumas colocações
premonitórias, entre aspas, né, de Marx e Engels sobre a crise de 48. Na verdade, o clima, já na segunda metade dos anos 40 do século XIX, era um clima onde havia uma ofensiva da burguesia para montar sua estrutura de Estado. Não é à toa que nós vamos ter nesse bojo o 18 Brumário, na França, não é? Mas também é um momento onde você tem uma recomposição e uma sedimentação do capital, né, do capitalismo. Por isso que o Marx é muito claro quando ele diz o seguinte: olha, o período heróico da burguesia, quando ele significa o período revolucionário da burguesia, que nasce lá no Renascimento, uma burguesia em formação, aquilo que o próprio Marx chamou de subsunção formal do trabalho ao capital, quer dizer, o largo período da passagem do feudalismo para o capitalismo através da transformação das formas feudais em formas, em elementos formais de produção direcionados à produção de mercadoria, até a eclosão da Revolução Industrial, que quando o Marx vai chamar de subsunção real do trabalho ao capital. Esse largo processo é um largo processo de grande ascenso revolucionário, e eu diria de grande ascenso racional, construído por uma burguesia revolucionária. Então, quer dizer, o papel que a burguesia tinha, e o Marx vai dizer isso, e o Marx e o Engels vão dizer isso no manifesto, era o papel de pôr abaixo todo mundo feudal. Obviamente, eles diziam o seguinte: bom, algumas coisas que temos aqui hoje podem ser os nossos parâmetros, podemos fazer algumas concessões, algumas formulações do tardo feudalismo, mas isso significava também que o processo de construção da Revolução Burguesa levaria necessariamente a demolir a velha Weltanschauung, como dizem os alemães, ou a velha cosmologia feudal, para construir uma nova, para construir uma burguesa revolucionária. Então, nós temos que partir do pressuposto seguinte: o livro, o Manifesto Comunista, ele coloca de maneira clara que precede as movimentações revolucionárias do proletariado, e não só as movimentações do proletariado, precede a abertura de uma perspectiva humana nova, não é? Precede a Revolução Burguesa. Uma Revolução Burguesa de grande intensidade, né, que demorou muito tempo. Ela demorou, pelo menos, até ela se objetivar, foram pelo menos ali 300, 400 anos, né, de um processo de demolição e reconstrução, né, descontinuidades, continuidades e, às vezes, cancelamento de formas anteriores de compreensão do mundo e construção de outras. Então, o Engels chama a atenção no seu livro inconcluso, que ele não publicou em vida, o Dialética da Natureza. Ele vai chamar a atenção de que a burguesia criou grandes heróis, grandes figuras humanas que puseram abaixo todos os entraves do conhecimento. E ele vai nominar quem são esses heróis. Vai nominar desde do Petrarca, passando pelos pensadores do Renascimento italiano, Pomponazzi, Ficino, Cusanos, né? Então, quer dizer, são vários pensadores que vão construindo, Nicolau de Cusa, quer dizer, que vão construindo uma outra cosmologia e que vai abrindo uma possibilidade, não é, de que o mundo passe a ver a dinâmica das coisas numa perspectiva mais objetiva. Vai dizer ainda o Engels, Maquiavel vai ser o pensador que vai começar a organizar a forma da ação política, Lutero vai ser um dos condutores da reforma, que vai provocar uma recomposição do cristianismo, que na verdade não é o Lutero, mas você tem um largo processo de recomposição do cristianismo e recomposição numa perspectiva de demolir a forma feudal do cristianismo, não é? Quer dizer, não é só o Lutero, mas você tem o Erasmo de Roterdã, você tem o debate do Erasmo com Lutero, você tem uma concepção nova de cristianismo, inclusive um cristianismo que passa a se adaptar para as relações de mercado, para as relações de produção do
do capital e de exploração do trabalho. O que precede 48, portanto, é a Revolução Burguesa. Só que 40, quando eu falo 48, é o período histórico e também o Manifesto Comunista. Quer dizer, quando chega o Manifesto Comunista em 48, quando é escrito e publicado em 48, ele é escrito no bojo já de grandes movimentações sociais. Novamente, já que é aniversário de 150 anos de Engels, vamos novamente pegar o Engels. O Engels, no socialismo utópico, ao socialismo científico, ele vai chamar a atenção de que quando se constitui o poder burguês, e o poder burguês vem com que discurso? Vamos ainda pegar esse aspecto, porque é a contraposição que o manifesto vai fazer. Quando o poder burguês se constitui, ele se constitui com, vamos dizer, simbolicamente, eu diria politicamente, em três momentos, né? O primeiro momento é a Revolução Inglesa, 1640, Cromwell, né? O segundo momento é a Revolução Americana, nos Estados Unidos, processo de independência, que é um processo revolucionário, e o terceiro momento é a Revolução Francesa, que é vamos dizer, o momento mais avançado no plano das construções teórico-intelectuais e cosmológicas do pensamento burguês. Ora, o que que a burguesia oferecia? Ela oferecia o seguinte: olha, nós aqui agora temos uma visão universal do mundo. Nós aqui agora pregamos uma igualdade entre as pessoas. Não existe mais o terceiro Estado, que era aquele que vigia no processo de transição do feudalismo ao capitalismo, no período do absolutismo, mas agora nós somos todos cidadãos, né? Somos citoyens, como se dizia na Revolução Francesa. O fato de sermos citoyens, cidadãos, nos coloca, portanto, num plano de igualdade, onde todos os homens são iguais e, por isso, todos os homens têm as mesmas oportunidades. Obviamente, isso não era uma construção, vamos dizer assim, num linguajar mais popular, não era uma sacanagem da burguesia de dizer: olha, vamos dizer que todo mundo é igual para fingir que nós somos iguais. Não, mas eles acreditavam nesse processo, assim como eles acreditam, porque é o resultado de um largo processo onde, em primeiro lugar, a burguesia percebe que o elemento central da criatividade humana é o trabalho. Ela percebe isso no Renascimento. Tanto que ela vai dizer o seguinte: bom, nós somos, vários pensadores do Renascimento, entre eles o Olavo de Cusa, mas também o Pomponazzi, né, o próprio Petrarca, vão dizer o seguinte, o próprio Da Vinci, né, nos seus escritos, vão dizer o seguinte: a virtude do homem está no trabalho. Eles vão retomar uma discussão da antiga Grécia, né? A virtude do homem está no trabalho. Bom, se a virtude do homem está no trabalho, do ser humano, homem aqui no sentido de humanidade, não é? Se ela está no trabalho, logo esse homem detém, como diria o Pomponazzi, um elemento divino, que é a sua alma, que tem nela, né? Que dá para o ser humano o elemento divino, porque ele tem um pedaço do grande espírito universal e, portanto, ele é o homem dinâmico, e esse homem pode tudo. Como esse homem pode tudo, todas as formas de trabalho se equivalem. Um dos elementos da teoria do valor é exatamente mostrar que não é isso, não é? Que a burguesia se engana quando ela acha que todos os trabalhos se equivalem. Mas esse era o núcleo, vamos dizer, universal do poder da criação. Então, o núcleo ideológico que vai construir a concepção do igualitarismo formal da burguesia não é um núcleo de armação, de aleivosia, de maldade, mas é um núcleo que ideológico resultante das relações sociometabólicas do processo de subsunção formal do trabalho ao capital, né? Então, quer dizer, quando o Manifesto Comunista aparece, quer dizer, eu diria que é emblemática a transferência da Liga dos Justos para a Inglaterra, e é emblemática a Liga dos Justos virar a Liga dos Comunistas, porque esse é o momento onde o movimento operário, as suas vanguardas, pelo menos, estão pensando, já estão percebendo o seguinte: bom, junto com a consolidação do poder burguês, que era o que estava acontecendo, consolida-se também o movimento operário. Quem vai dizer isso? O Engels, nesse famoso texto do socialismo utópico ao socialismo científico. Ele tem uma passagem fabulosa. Ele fala: olha, a burguesia sequer acredita que ela está fazendo uma revolução universal, mas ela, todo o passo que ela dá é acompanhado pelo proletariado dando um passo além.
O que significa isso, né? Vamos dizer, no plano empírico acontecia isso? Eu diria que não. No plano empírico, acontecia e não acontecia. O movimento andava para frente e ia para trás. Ele dava passos revolucionários, mas dava recuo em função da repressão, como a gente percebe nos anos 40, na França e na Europa como um todo. Por quê? Porque também ainda é o respiro final do processo revolucionário burguês. E mais, né? É a burguesia que conseguiu fazer a revolução. Foram três burguesias, não foram mais do que isso, né? Foi a burguesia inglesa, foi a burguesia estadunidense e foi a burguesia francesa. O resto das revoluções burguesas são já realizações na esteira de um processo de revolução. Não é? Onde eu diria que ela vai ocorrer muito mais em função de acordos e conciliações com as classes sociais, a velha nobreza, os velhos latifundiários arcaicos, que vão passando por um processo que o Gramsci vai chamar de transformismo. O Lenin chama atenção sobre isso no seu trabalho de 1905 sobre o programa agrário da social-democracia russa. Na Revolução de 1905. É uma reflexão de Lenin sobre o caráter da Rússia, dessa revolução que é derrotada, de 1905, mas essa reflexão faz com que o Lenin exatamente demonstre o seguinte: as revoluções burguesas são revoluções que vão se dar com especificidades. Por isso que ele vai dizer: você tem as clássicas, ele vai chamar a clássica de a inglesa e a francesa, vai dizer: você tem a via americana, que é a revolução, que é o processo da independência dos Estados Unidos, não é? Da Inglaterra, que é uma baita revolução. Ela é uma revolução anticolonial, nacional e democrática, né? Quer dizer, é uma revolução muito poderosa no sentido de uma burguesia que ascende em cima de uma revolução muito forte, não é? E que vai ser, vamos dizer, ter dois momentos. O próprio Marx e o Engels vão chamar a atenção disso. O primeiro momento é a revolução propriamente dita, e o segundo momento é a guerra civil, onde o norte marcha sobre o sul, desmonta a estrutura arcaica mercantilista, escravista, dissolve a escravidão, faz reforma agrária, ocupa militarmente o sul. Então, é um processo revolucionário de longa duração, né, que começa no século XVIII e termina no século XIX, e a Revolução Francesa, que é uma revolução radical, não é? Tão radical, eu diria, quanto a francesa e quanto a inglesa, tanto quanto a americana e quanto a inglesa, mas com uma característica de grandes formuladores revolucionários burgueses. Alguns deles já vão ser pensadores burgueses radicais, revolucionários radicais, que vão, inclusive, estar influenciando aí o pensamento do socialismo. Né, que tá, o socialismo nasce junto com a Revolução Francesa, eu diria, nasce junto com a radicalidade do primeiro momento do Diretório, com Robespierre, com Saint-Just, né, com Marat. Esses pensadores são pensadores importantes, eu diria, um dos inspiradores da Revolução socialista e do pensamento socialista é o próprio Rousseau, né? Que é um pensador que todo mundo vai discutir com ele, vai se referenciar nele. Eu diria do Hegel, né? Passando pelo Marx e o do Lenin. Só a teoria da ditadura do proletariado tem muito, né? Muita inspiração no Rousseau. Agora, que obviamente ela não é uma teoria do Lenin, só é uma teoria que está presente nas reflexões do velho Marx, do Marx Maduro sobre a Comuna, tá? Nas reflexões do Marx sobre o programa de Gotha, né? As críticas que ele faz ao programa de Gotha, enfim. Mas isso mostra, vamos dizer, o caldo de cultura da onde vem o Manifesto Comunista de 41. Bom, o que que ele faz? Primeira coisa é interessante, porque só podia ter feito esse manifesto, esses dois grandes heróis da humanidade, que, junto com outros heróis da humanidade, vão construindo uma forma de compreensão nova. Se a gente pode dizer alguma coisa da teoria social de Marx e de Engels, não é? É o elemento revolucionário que tem nessa teoria.
Eu diria ela é tão revolucionária quanto a construção no século XVIII, final do século XVIII, início do século XIX, de Hegel. Mas ali era uma construção revolucionária para compreender o capitalismo. O Marx e o Engels partem, eles não partem do nada. Primeira coisa é importante a gente lembrar disso, né? Eles não partem do nada. Aliás, tem uma bela história do Marx, que eu sempre conto, que é o seguinte: o Marx com as meninas pequenas, né, e elas chegaram da escola e com um questionário que os professores pediram para que elas fizessem, os alunos fizessem para os pais. Então elas chegaram para o Marx, as meninas, e disseram: pai, qual é a sua máxima de vida? Né, entre as várias questões, ele disse: minha máxima de vida é duvidar de tudo. E qual é o ditado que mais te define? Ele falou: ah, o meu ditado que mais me define é de um poeta latino chamado Terêncio, onde ele diz: sou humano, nada que é humano me é estranho. E aí elas, como ele já era famosinho e tal, as meninas perguntam: você se acha um gênio? Aí ele responde: não. Eu sou um anão que subi no ombro de gigantes para ver mais adiante. Esta frase, né, ela é fundamental para a gente entender o impacto e a importância do método construído por Marx e Engels. Né? Quer dizer, o manifesto só podia aparecer com a pujança que ele apareceu, porque antes disso, se o Marx e o Engels fizeram um caminho de ruptura com o pensamento idealista dos jovens hegelianos, fizeram uma crítica ao Feuerbach, porque Marx fez aqueles textos de juventude que aparecem naquele filme maravilhoso, O Jovem Marx, não é? Onde está lá o roubo da lenha, está lá a crítica ao rei da Prússia por um prussiano, glosas marginais ao rei da Prússia por um prussiano, crítica da filosofia de Hegel e a questão judaica, onde o Lenin diz: olha, esse é o primeiro texto comunista do Marx de verdade. Mas este caminho, e o caminho que o Engels faz, escrevendo, por exemplo, a sua resenha sobre a economia política, incorporando uma reflexão da economia política no pensamento socialista, que vai impactar o Marx, mas também a reflexão que Engels faz sobre a situação da classe trabalhadora na Inglaterra, um tratado sociológico muito, muito próximo aos tratados, ainda que fossem literários, de Mark Twain. Que você vai encontrar no Oliver Twist, que você vai encontrar no, no, nos Miseráveis, não é? No que você vai encontrar no, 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 nos textos do primeiro texto de Zola, né? O Germinal. Quer dizer, são textos importantes porque vão mostrando, em primeiro lugar, um caminho onde se supera a ideia de que o movimento é feito pelo espírito. Portanto, o movimento é um movimento metafísico, e se coloca esse movimento no plano da sociedade. Pois essa é a grande ruptura, eu diria, essa é a grande revolução que aparece no plano cosmológico, do pensamento de Marx e Engels. Onde é que o Engels nos demonstra isso? Aquele famoso texto, que ele já está de fim de vida, o Marx já tinha morrido. É um pequeno texto, eu sempre digo um pequeno grande texto, que é o Ludwig Feuerbach e o fim da filosofia clássica alemã. Ali, ele vai além daquela forma mais didática que se costuma fazer, que é o amálgama trinário que o movimento socialista e o movimento comunista costumava dizer. Olha, o pensamento de Marx, de Engels, começa com o idealismo alemão, a filosofia francesa e a economia política inglesa, os três núcleos que vão construir o pensamento de Marx e Engels. Obviamente é muito maior do que isso. E o texto do Engels, várias passagens em vários textos do Engels, por exemplo, na Dialética da Natureza, por exemplo, no Socialismo Utópico, por exemplo, no Anti-Dürer, não é? Ele vai mostrar que o conjunto do pensamento que eles vão construir, não é, ao longo desse período muito profícuo, quando eles se conhecem, não é, e quando ele
apresenta aquela sua resenha sobre economia política, que faz o Marx a escrever os Cadernos de Paris em 1844. Quer dizer, é um momento de grande força, por isso que o manifesto tem essa grande força. Então, vamos pensar um pouco ele nos seus momentos os momentos que antecedem a escritura desse manifesto, né? A primeira coisa, portanto, é que nós temos muito claro, né, que a construção do método parte do método de Marx e Engels, da teoria social de Marx e Engels, se vocês quiserem, parte de um pressuposto de resgate da noção de movimento que é construída brilhantemente por Hegel. E aí vai dizer o Engels, o Hegel estava de cabeça para baixo. Nós vamos botar ele de cabeça para cima. O que ele quis dizer com isso? O Hegel achava que o movimento se dava através do espírito e eles falavam, não, o movimento se dá através da matéria. Isso parece uma coisa óbvia para nós, mas isso é profundamente revolucionário. Veja que nós estamos no século XXI e tem gente que acha ainda que os desígnios humanos são desígnios metafísicos, que a moral humana é uma moral que é divina, que ela está pronta nos livros sagrados. Nós estamos vivendo isso no Brasil, não é? E que se você apela para a ciência, a direita mais ignorante diz que é cristofobia, como disse, aliás, o maior representante da direita ignorante na América Latina, que é o senhor Bolsonaro. Quer dizer, portanto, este elemento é um elemento extremamente revolucionário. O segundo elemento revolucionário, que o Engels vai dizer, olha, nós pegamos isso do Hegel, não teve jeito. Ele vai dizer, de maneira clara, nesse brilhante texto do Ludwig Feuerbach, O Fim da Filosofia Clássica Alemã, vai dizer o seguinte: olha, nós pegamos uma ideia do Hegel, que ele vai dizer o seguinte: no movimento, aí o Hegel falava do movimento do espírito, mas o Engels fala, a gente percebeu isso, como é que se dá no plano concreto da matéria, objetivo da matéria. No movimento, vai dizer o Hegel, se percebe o seguinte: o movimento cria as novas coisas, destrói as velhas formas e cria as novas formas. E essas novas formas apontam o futuro. Quando o Engels faz essa reflexão, ele vai dizer o seguinte: o que é importante? Primeira coisa, a gente descobriu que nada é absoluto e tudo é relativo. E, na verdade, tudo é absoluto e relativo ao mesmo tempo. É absoluto no plano imediato e é relativo no plano do vir a ser, né? Por que ele está dizendo isso? O que é verdade hoje pode não ser amanhã. O que não é verdade hoje pode ser verdade amanhã. O que ontem não era verdade, hoje é verdade. Portanto, a ideia do movimento, não é, articulada com a ideia de que o movimento destrói e cria, e ao mesmo tempo que ele cria, ele traz em si o germe da destruição, que traz em si o germe da nova construção. Esta ideia faz com que o Manifesto Comunista perceba este movimento. Vejam, eles estão falando num momento de sedimentação do capitalismo. Não é? Eles não estão falando do momento de crise estrutural. Eles estão falando de um momento de uma crise cíclica. Provavelmente eles já tinham percebido isso, né, dos mecanismos das crises cíclicas. Claro que o Marx vai aprofundar isso quando ele vai escrever o Capital, né? Mas, obviamente, já percebem que o movimento do capital é um Acho que tivemos algum problema aqui da conexão do professor Antônio Carlos Mazeu. Ele deve retornar em breve, né? Bastante comum. A tela fica travada aí. Algum problema de conexão. Ele explicava para a gente aqui no início da aula que, como o escritório dele é longe do modem, né, onde fica localizado o sinal de internet, isso aí pode acontecer por alguns 10 segundinhos. Vamos aguardar aqui. Deixa eu ligar para ele para ver se está ok. Estou aqui já. Voltou, maravilha. Não, é só para. Eu conversei com o Michel antes e disse o seguinte: que eu tenho um modem fortíssimo, só que eu fico no fundo da casa, né? Minha mulher trabalha
Minha companheira trabalha lá na frente, eu trabalho atrás, a gente dá aula o dia inteiro. Ela dá aula, na verdade, ela dá aula o dia inteiro. E eu fico aqui com um reprodutor do meu modem. E às vezes eu dou uma subida de 20, 15, 20 segundos. Então, por favor, não se abale se eu desaparecer, porque eu volto. Isso é o meu modem que deve entrar em crise também, mas é rápido. Tanto que eu voltei rapidamente. Bom, mas vamos voltar onde eu tinha parado. Eles escrevem um manifesto no momento onde o capitalismo está em ascensão, pura ascensão. Como é que eles percebem que esse movimento vai ter um esgotamento? Eles colocam isso, né? Quando eles abrem o manifesto, eles abrem com aquela famosa frase, e eu vou repetir porque eu adoro: anda um espectro pela Europa, o espectro do comunismo. Todos os poderes da velha Europa se aliaram para uma santa caçada a esse espectro, o Papa, o Czar, Metternich, Guizot, radicais franceses e policiais alemães. Né? Exatamente ali começa a se mostrar o seguinte: aquela frase do Engels, que ele vai escrever no Socialismo Utópico, ao Socialismo Científico, ele vai dizer o seguinte: olha, todos os passos que a burguesia der, mesmo que sejam revolucionários, serão seguidos pelos passos do proletariado. Aliás, o Engels já tinha dito isso antes. Quando ele escreve o seu texto sobre as revoltas camponesas da Alemanha, retratando as revoltas, fazendo a conexão entre Thomas Müntzer, de 1525, né, com as revoltas do século XIX, ele já vai mostrar o seguinte: Thomas Müntzer, em 1525, vai lançar um programa de um comunismo intuitivo. Ele vai dizer isso lá no seu texto. Texto que vale a pena ler, quem não leu, uma beleza de texto. Ele vai dizer: bom, o que que faz esses caras se movimentarem? A injustiça e a exploração do trabalho. Porque lembrar que naquele momento, no século XVI, segundo metade dos anos 20, os camponeses tinham sido escravizados, trabalhavam como realizavam um trabalho forçado para produzir para o mercado da Europa Ocidental. Quer dizer, eles produziam alimentos, vendiam para a Itália Setentrional, vendiam para a França, vendiam para a Inglaterra. Então, era uma maneira da própria Os próprios senhores feudais começarem o seu processo de transição transformista também, para se transformarem numa burguesia de origem rural, que é a burguesia alemã, né? Com Engels vai, o Lenin vai chamar a atenção. Ele vai chamar que é uma burguesia que se junta com os grandes camponeses, os Großbauer, em alemão quer dizer grandes camponeses, e a burguesia Junker, que é uma burguesia que vem de origem feudal e que é transformista. Esse aspecto faz com que se superexplore o trabalho no século XVI, se transforme o trabalho do camponês em trabalho forçado, eu diria já numa antevisão do que seria esse período de acumulação de capital, onde você teria o trabalho escravo como elemento central no processo de acumulação do capital. Né, trabalho escravo nas Américas, mas você vai ter o trabalho escravo primeiro na Europa, na Alemanha, na Polônia, na Rússia, no processo de expulsão dos sarracenos da Espanha, da Península Ibérica, escravizando os sarracenos para fazer trabalho de plantação de cana-de-açúcar nos Açores, em Chipre, na Ilha da Madeira, não é? Então, quer dizer, já se sabia que essa era uma tendência de crescimento da escravidão, e que viria a ser grande elemento de acumulação de capital no novo mundo, né? Nas Américas. Mas por que que eu estou dizendo isso? Porque o Engels dizer: estes caras, principalmente Thomas Müntzer, é o herói em Cristo, né? E o Ernest Bloch vai chamar o rebelde em Cristo, o Cristo amargo, vai dizer: bom, o cristianismo só vai se realizar se a gente realizar o igualitarismo que é pregado na Bíblia com a volta de Cristo, e quando Cristo voltar, vamos julgar aqueles que nos exploram. Quer dizer, isso, vai dizer o Engels, abre o caminho para que no próprio processo de construção do capitalismo, já estou falando do século XVI, quer dizer, o processo do chamado mercantilismo, mas eu diria muito mais correto você dizer o processo de subsunção formal do trabalho ao capital, ou seja, o processo de acumulação de capital,
Né? Quer dizer, isso já vai mostrando que a burguesia, à medida que ela anda, ela vai ter sempre junto um contraponto, que é o contraponto dos trabalhadores, do proletariado que vai se formando. O que é interessante nessa reflexão presente no manifesto é exatamente a ideia de que, olha, se a burguesia veio destruir o mundo feudal, o proletariado vai destruir o mundo burguês. Por quê? Porque a burguesia abre perspectivas que nenhuma outra classe social e nenhum outro modo de produção, ou se a gente quiser usar aqui um termo mais contemporâneo, né? Nenhuma forma sociometabólica, quer dizer modo de produção, né? Quer dizer, tinha conseguido fazer com que o desenvolvimento de forças produtivas criassem condições para aprofundar as contradições de uma sociedade onde eles diziam, e dizem no manifesto, que onde uma sociedade que será o último momento da humanidade de exploração do homem pelo homem. Quer dizer, então, esse aspecto é fundamental na construção de uma alternativa. Mas o que é interessante também é que o manifesto não é meramente político, ainda que ele tenha um impacto político. No manifesto, no meu modo de entender, tem também os elementos centrais ali do materialismo dialético. Quer dizer, como o Marx e o Engels usam o elemento do materialismo dialético para construir um manifesto dentro que dentro dele tenha já o um embrião de um método muito claro de como deve agir o proletariado. Na sequência, ele diz o seguinte: bom, como o proletariado deve agir? Como é que ele vai agir? Primeiro, ele vai agir junto com os processos que vão se desencadeando no capitalismo, né, e nas crises. E ao agir, ele vai agir como aquele que vai buscar sempre o confronto do contrapoder, porque o contrapoder é a outra sociedade. Então, eles vão perceber o seguinte: abriu-se uma era na humanidade onde a possibilidade de uma outra sociedade apareceu. Obviamente, nenhum deles, eu diria, eu nunca vi em nenhum deles uma visão fatalista, dizer, olha, necessariamente o futuro da humanidade é o comunismo. Porque eles não falam nem no socialismo, é o comunismo. Necessariamente eles não dizem, mas eles dizem o seguinte: abriu-se a possibilidade de se criar uma sociedade sem explorados, sem exploradores. E qual era o núcleo dessa discussão? Acho que isso me parece também importante a gente ressaltar. Em primeiro lugar, ainda que seja um livro político, né, só para terminar aquele início de reflexão que a gente tinha feito, para terminar aquele. Não é apenas um texto político, é um texto político recheado de um método revolucionário, eu diria um método antimétodo no que se refere aos métodos anteriores, né? Primeira coisa. Por quê? Porque os métodos anteriores, vamos até limitar, nos limitaremos aqui aos dois grandes pensadores idealistas alemães. Se você pegar o método de Kant e o método de Hegel, né? Os dois têm como elemento central o fim da história, né? Quer dizer, você pegar o Kant, ele vai dizer o seguinte: olha, nós vamos construir um mundo de grande racionalidade. Esse mundo de grande racionalidade vai nos dar condição de fazer um salto de organização, quer dizer, ele é muito iluminista, de um contrato social, de organização do mundo, até porque nós vamos impor ao mundo a razão, até porque a razão ela organiza o universo, a grande razão é Deus, e nós temos de Deus uma parte dessa razão universal que está em nós, mas essa razão, por ser uma parte, uma parcela da grande razão de Deus, é uma razão que não nos deixa, não nos dá condição de conhecer a coisa em si, né? Em alemão, a Dingensicht, a coisa em si. O Hegel vai dizer: olha, o mestre Kant tinha razão em muitas coisas, mas o espírito, que a ideia de espírito em Kant era um espírito parado, como se você olhasse para aquele espírito e ele estivesse num trono brilhando, sentado. O espírito de Hegel é angustiado, é um espírito que se movimenta, é um espírito que ao se movimentar, cria a realidade, né? Quer dizer, ele não organiza só o universo que existe, ele cria também, né? É uma ideia mais, vamos dizer, rebelde do espírito, mas é uma ideia do espírito. Mas vai dizer o Hegel também: olha,
O mestre se engana, a razão que temos nós, o que o espírito nos dá, o Geist, em alemão, espírito, né? Aquilo que o Geist nos dá, aquilo que o Geist nos proporciona, é inclusive compreender a coisa em si, compreender a Andingen sich. Quer dizer, na verdade, este aspecto é muito importante, porque para o Hegel, o espírito também iria se realizar, ele se movimentava, mas um dia ele iria se realizar, ele ia baixar na Terra. Né? O espírito alemão, quando ele baixa aqui, ele realiza o Estado, né, e realiza a história. Então você teria o fim da história através da realização do Estado burguês e prussiano, vamos dizer a verdade, e a razão que iria dominar o mundo, ainda que o mundo continuasse em movimentos contraditórios, porque ele vai dizer ao mesmo tempo: olha, depois do Estado, nada mais a fazer do que contemplá-lo lá na filosofia do direito, mas também vai dizer que a sociedade civil, que é o núcleo vivo da humano, continua vivendo suas contradições. Ele vai, inclusive, antecipar essa discussão de que na sociedade civil você não tem. Ele vai dizer: os ingleses chamam de sociedade civil, e lá você não tem um. Ele vai dizer: os filósofos franceses têm um engano. Ali você não tem como criar um contrato. Ele vai fazer até essa crítica, né? Porque o contrato implica em você ter um pensamento convergente entre classes e estamentos e corporações que são conflituosas. Isso o Hegel vai perceber, inclusive, que você tem uma luta de classe dentro da sociedade civil. E o Hegel vai dizer: bom, isso não vai ser resolvido por um contrato, vai ser resolvido pela razão que o espírito vai criar no mundo. Mas a mesma razão que vai ser criada não vai terminar com as contradições dinâmicas presentes na sociedade civil. Ora, ao limite, você tem também o fim da história. E o Marx e o Engels, o que que eles fazem? A história não tem fim. Esse é o grande, eu diria que a grande jogada, grande o golpe de mestre, se é que a gente pode brincar com o termo, né, do método, da teoria social de Marx e de Engels, é exatamente mostrar que a história não tem fim, que a história é um movimento. E que esse movimento, eles vão demonstrar isso em vários lugares, principalmente, eu diria que você tem dois lugares onde ele mostra bem isso, demonstra. Um é a Sagrada Família, é um texto muito importante. A gente às vezes não dá muita importância para a Sagrada Família, mas é um texto muito importante, né? Onde eles vão discutir a questão da contradição, a questão do próprio método. Eles vão discutir muitas coisas, a da alienação, não é? Que ele vai falar que é uma coisa intrínseca também às relações do capitalismo, ainda que antes do capitalismo não tinha alienação, mas tinha estranhamento. Eles vão discutir tudo isso. Mas também vão no livro inédito deles, né, que eles não publicaram em vida, A Ideologia Alemã, onde eles vão dizer o seguinte: olha, a humanidade passou por vários momentos, várias formas históricas para poder chegar até hoje. Obviamente não tem ali nenhuma visão evolucionista, como alguns maldosos, né? Eu diria até desonestos intelectuais, dizem: ah, tá vendo? Há uma ideia de progresso positivista. Não tem nada a ver. Ele vai dizer o seguinte: olha, o que que a gente verificou, né? Os dois, o Marx e o Engels. Nós verificamos que, ao longo da história humana, a humanidade se organizou em modos de produção, até porque a humanidade não vive no ar, ela não vive no éter, né? Aquela coisa que eu brinco com meus alunos: onde a gente vive? Aí meus alunos começam: ah, vivem em São Paulo, porque eu moro aqui. Não, não vive, a gente não vive em São Paulo. Ah, então a gente vive no Brasil? Também não é. Então a gente vive no planeta Terra? Vive, mas isso não é o fundamental. Onde a gente vive? Aí depois eles ficarem muito angustiados, quase me xingaram, e falaram: a gente vive no cotidiano. E o cotidiano só se dá numa particularidade histórica. Portanto, você não pode fazer nenhuma análise social se você não historicizar essa sociedade e o momento que você está estudando. Então, quando o Marx e o Engels começam a fazer essas discussões sobre a determinação objetiva do pensamento, a determinação material da ideologia, eles passam a mostrar: bom, as formas de pensamento vão se dar em modos de produção,
Né? Então, nós passamos por um modo de produção, eles vão usar o termo, comunista primitivo, passamos pelo modo de produção asiático, o asiático aí inclui, inclusive, as formas palaciais, o Egito, a Babilônia, né? Onde o escravo pertencia ao Estado, depois passamos pelo escravismo clássico greco-romano, e greco-romano incluindo aí a expansão macedônica, né? A cosmópolis, quer dizer, a construção de um império escravista, um império macedônico, depois um império romano, né? E vamos passar pelo feudalismo, e do feudalismo passamos por um processo de transição e chegamos no capitalismo. Obviamente, isso não é uma sequência lógica, algumas sociedades viviam em modos de produção diferentes, em tempos diferentes, mas não eram diferentes no plano do que eles falavam. Quer dizer, quando se descobriu o Brasil, se vivia o Renascimento, se vivia o processo de acumulação primitiva ou da subsunção formal do trabalho ao capital, né? E ali, por exemplo, né? Quer dizer, quando os portugueses, os espanhóis chegaram na América, eu estava vendo agora de manhã, eu estava dando uma arrumada num livro que vai sair uma outra edição, uma carta do Antonio, que é o primeiro, um texto do Antonio, que é o primeiro historiador da história do Brasil, primeiro texto sobre a história do Brasil, onde o Antonio vai dizer o seguinte: olha, quando nós chegamos ali, nós vimos os caras tinham arco e flecha, só que eles andavam nus, né? E ele vai perceber que aquela forma societal que tinha chegado, europeia, que tinha chegado na América, tinha encontrado uma outra forma societal. Ele vai dizer: ah, eles vivem, eles não têm propriedade, eles vivem em comunidade. Leiam o Antonio, vocês vão gostar muito, que é uma linguagem do século XVI, mas é muito delicioso você ver ele falando: ah, eles andam nus, eles tem o cabelo liso, eles são muito interessantes, eles são bons, são bonitos. Está falando dos índios que ele está vendo, né? Então, o que eu quero dizer é o seguinte: obviamente, quando se chegou aqui, se vivia no processo do mercantilismo, mas aqui vivia-se daquilo que eles vão chamar de comunismo primitivo. E eu, em outros lugares da América do Sul, se vivia a sociedade palacial. Por exemplo, os Incas, né? Ou na América do Norte, por exemplo, os Astecas, América Central, México, os Astecas, os Maias, né? Então, quer dizer, obviamente eles não estão dizendo que é uma sequência lógica, mas eles estão dizendo que é uma sequência que a humanidade viveu estas formas societais, né? Então, a primeira coisa é eles mostrarem que este movimento é um movimento que se dá no mundo real. E a cada forma societal, eu diria, eles vão mostrar o seguinte: o movimento de destruição e de recomposição de sociedades não vai repetir. A nova sociedade não repete a velha, ainda que a nova sociedade tenha dentro de si a velha. Lá, isso eles vão dizer aonde? Sagrada Família. Obviamente, Marx vai dizer depois do Capital, de maneira mais clara, o Engels vai dizer nos seus outros textos, mas eu estou pegando aqui os textos iniciais, mais ou menos. Perto do quando eles escreveram o manifesto. O que é importante, não é? É dizer o seguinte: bom, o que que vem depois? Bom, se a gente vem numa ideia que as sociedades se vivem e entram em contradição, aí tem um problema que nós vamos ter que enfrentar. O que vai significar essa contradição no âmbito do capitalismo? E quem é o sujeito histórico da contradição? Vai dizer: bom, o sujeito histórico da Revolução Burguesa foi a burguesia. O sujeito histórico da nova revolução, que vai colocar o comunismo no mundo, é o proletariado. Por quê? Porque ele não tem nada a perder, a não ser suas correntes. Mas é mais do que isso. Porque esse proletariado, para poder viver na contradição, gera um pensamento de dizer: essa sociedade me destrói. Também pegar aqui de novo mais uma vez a Sagrada Família, né? O burguês se locupleta no mundo da mercadoria e na alienação. O proletário se nega e sofre e se lacera no mundo da alienação, porque a alienação da consciência também é alienação do trabalho. Olha, então, qual é a perspectiva? É que a revolução, a revolução que se coloca é a revolução comunista. Tanto que mais tarde eles vão dizer, no próprio manifesto: olha, a classe operária tem que se colocar como uma classe revolucionária. Em 71, depois da experiência da Comuna de Paris, né, o Marx vai dizer: é mais do que isso. E o Engels, vão dizer isso, o Engels também fazendo as suas reflexões no Antiduring.
A classe, o proletariado tem que se organizar como classe dominante, assim como a burguesia se organizou como classe dominante. E como classe dominante, avança e faz a revolução e toma o poder. Porque o que a gente viu? A gente viu vacilações na Comuna de Paris, como, por exemplo, não estatização dos bancos. E ali, quer dizer, o que ficou claro é a necessidade do proletariado se organizar como classe dominante. E mais para frente vai dizer, ela só se organiza como classe dominante se ela constituir uma ditadura do proletariado. O que é a ditadura do proletariado? Uma ditadura da burguesia? Não, porque a burguesia também tinha criado seus mecanismos de ditadura. Ela criou os elementos de exceção no 18 Brumário, que não foi um processo pedagógico para a burguesia, de como é que eu mantenho a exploração do trabalho. Aí o Marx e o Engels vão dizer, não, é necessário uma ditadura do proletariado para que nesse processo se amplie as liberdades, não é? Principalmente a liberdade de viver sem a exploração do trabalho. Eu acho que esse núcleo do manifesto aqui, já me dirigindo para a conclusão dessa minha fala, eu acho que esse núcleo do manifesto é fundamental. Por que que ele é fundamental? Porque ele vai dizer o seguinte: olha, todas as condições para a gente compreender as realidades e para a gente se organizar estão dadas. Agora nós temos que organizar os trabalhadores na perspectiva da revolução. Entendendo ainda que, só para concluir, que a ideia de partido aqui ainda não é a ideia do partido. A ideia do partido para o Marx vai se consolidando em 71. Né? E depois, principalmente na crítica do programa de Gotha, que é importante que a gente leia para ver o Marx maduro pensando política revolucionária. Eu diria que o manifesto inspira as organizações do proletariado no final do século XIX, no início do século XX, inspira a Revolução Russa, e inspira a luta dos trabalhadores, porque ela mostra o seguinte: tudo para nós é possível, vai depender da nossa capacidade de compreensão da realidade, que aqui o meu método está mostrando, o nosso método, meu e do Engels, que esse método tem que ser apropriado pelo proletariado e que o proletariado tem que ter a compreensão, né, do seu processo revolucionário, porque abre-se uma perspectiva de um mundo muito melhor, com alta tecnologia, com autoconhecimento, muito melhor para se viver. Então, eu acho que o manifesto, ele é um livro fundamental, não é só para o proletariado, porque a ideia de que da revolução comunista é a emancipação humana. Quer dizer, o proletariado é tão generoso que ele não vai só se emancipar. Ele vai emancipar si e o seu opressor, e vai transformar o seu opressor de um alienado que vive na exploração e na fragmentação da consciência num homem tão hominizado como o proletariado. Portanto, a ideia da emancipação humana nesse manifesto está muito presente, e o manifesto é mais atual do que nunca. É isso. Obrigado, professor Mazeu, por ter brindado a gente aqui com a tua aula. Eu vou comentar aqui, uma série de pessoas estão fazendo comentários, não sei se o Mazeu consegue ver, eu vou traduzir aqui Então, as. deixa eu só falar isso. Eu que peço desculpa, porque quando você está falando, você não tem tempo de falar e ler. Você lê, mas você não entende o que está escrito. Você mais ou menos tem uma ideia. Então, agora eu vou saber e vou tentar discutir e debater com você. Vou só pegar um papel para anotar. Claro. Enquanto o professor Mazeu Eu busca já aqui peguei. uma tirada de anotação. Já peguei. Bem, as questões principais aqui, tá? Eu não vou comentar todas as questões, não. Daniela Zanotti perguntando: qual a importância e o papel da organização em um partido de esquerda para o processo revolucionário? Então, qual que é o papel do partido para a revolução, digamos assim. Temos aqui uma outra questão, que é do Marcelo Della Toura, também do IFRJ. A Dani é da Reitoria e Marcelo é do Campus Pinheiral. Eu tenho muita dificuldade em fazer as pessoas entenderem o conceito de comunismo. Inclusive, para muitos, esse termo confere até medo. Então, se você puder adentrar, né, na ideia de comunismo. Temos aqui também, deixa eu ver. Mas eu, sabendo que não há uma resposta pronta, como podemos ressignificar o conceito de comunismo? Quem é? É o Marcelo, ele fez Ah, é o duas. Marcelo. Ressignificar.
Que mais? Eu vou também ajudar aqui, enquanto o pessoal está se animando aqui para as perguntas. O manifesto, ele, enfim, não pode ser lido como uma Bíblia, né? No sentido de verdades absolutas. Tampouco ele pode, não pode ser lido carregado de preconceitos, né? Prévios. Então, se você puder fazer um balanço, né? O que é que tem de prognóstico equivocado no Manifesto Comunista, né? Se você puder indicar, pelo menos para a gente, e também o que é que ele se mantém de mais atual, né? O que é que tem de imprescindível, esse intervalo histórico aí de quase 200 anos, né? O que é que a gente pode afirmar no texto manifesto com uma lancinante atualidade? Temos uma outra pergunta aqui, mas é da Júlia Pimentel. Professor, pode explicar melhor como a escravidão antiga facilitou o surgimento da democracia grega? É isso aí, acho que é o teu tema, mas acho que essas são as questões. A Júlia ainda complementa a questão dela, e a relação entre o igualitarismo antigo e o igualitarismo burguês. Acho que tá suficiente aqui um bloco de questões, né? Esse bloco de questão é um curso de 1 ano e meio, né? Porque é muito complicado. Mas eu agradeço as questões da Daniela, do Marcelo, do Michel e da Júlia. E vamos começar. Eu quero começar pela fala do Daniel, porque dali a gente vai para frente, né? Quer dizer, o que que é? Primeiro, o Manifesto Comunista, ele é escrito num momento histórico. Num momento histórico onde se tem um grande ascenso da luta de classes, né? Eu diria talvez o primeiro grande embate do proletariado com a burguesia, mas não é o primeiro no sentido histórico. Eu diria que antes das jornadas de 48, você tem vários movimentos que vão pipocando pela Europa, né? Por exemplo, eu citei na minha fala o Thomas Müntzer, o movimento dos camponeses que queriam coletivizar a produção, coletivizar a terra. É aquilo que o Engels vai chamar de comunismo antecipado, no seu texto sobre os campos, sobre as revoltas camponesas na Alemanha. Depois disso, você vai ter, em 1378, uma greve geral em Florença. Né, feita pelos produtos, pelo quem? Os artesãos, os operários. Operários que trabalhavam nas artesanias, super explorados, desencaroçavam o algodão na mão, não tinha nem a máquina, porque a máquina é o século XIX, é o Wright que vai criar a máquina desencaroçadora de algodão. Né? Aquilo era feito na mão, trabalhava de 15 a 16 horas por dia, recebendo um salário de fome, eles fazem uma greve e põem fogo no palácio do governo, né? E o Maquiavel vai até chamar a atenção, vai dizer, o popolo minuto, o povo pequeno, não estava muito satisfeito com a situação em que eles estavam vivendo, né? Então, quer dizer, você tem movimentos operários já, bem na ideia do Engels, né? Seguindo os passos e fazendo contraponto com a burguesia. Então, obviamente, que o Manifesto Comunista também é um texto com uma data histórica. Quer dizer, ele, enquanto manifesto, ele tem dois elementos. Ele tem um elemento universal, que eu acho que na minha fala eu consegui demonstrar que o elemento universal do manifesto é o método. No sentido de mostrar que você tem uma dinâmica que se abre, né? Qualitativa. Se vocês lembram, no início do manifesto, ele vai dizer: até hoje a história tem sido a história da luta de classes. Né? Óbvio, desde que apareceu a propriedade privada, e a propriedade privada não apareceu com o capitalismo, a propriedade privada ela é um resultado de quando o homem deixa de ser o homem, aqui sempre como humanidade, viu? Não é como gênero, é como espécie humana,
Né? Quer dizer, quando o ser humano deixa de ser caçador-coletor, deixa de ser nômade, caçador-coletor, pelo menos uma parte dele, e vira sedentário, passa a produzir o excedente, né? O excedente vai ser o elemento diferenciador de uma sociedade que, nos seus primórdios, era igualitária, já indo responder aqui. O comunismo nada mais é do que uma sociedade comum, né, igualitária. Então, nos primórdios, a humanidade não tinha grandes problemas de propriedade privada, porque não tinha. Vivia numa sociedade de propriedade coletiva, como são, por exemplo, os nossos índios da América do Sul, diferente dos índios do Peru, porque ali você tinha propriedade, você tinha camponês que era explorado por um núcleo parasitário, né, que era a aristocracia e os sacerdotes. Além do rei Deus, que explorava, viviam do trabalho já do trabalho compulsório que e de um tipo de sobretrabalho, não é, obviamente não é a mais-valia do capital, mas é um tipo de sobretrabalho quando ele é o tributário, quando ele paga o tributo para o Estado, ou em trabalho ou em espécie. Isso, e toda a sociedade palacial é assim. Então, obviamente, o que o Marx diz? Bora, a sociedade humana é uma sociedade onde os explorados estão se contrapondo aos exploradores, né? O Engels vai até mais longe, ele vai mostrar na origem da família, da propriedade privada de Estado, que a própria exploração da mulher já é resultado da propriedade privada, né? Se a gente lembrar, vocês que são grandes leitores da Bíblia, vocês vão lembrar no Gênesis, né? Na expulsão de Adão e Eva do paraíso, o que que Jeová diz? Jeová diz o seguinte para a mulher: primeiro ele vai condenar a serpente, né, que fez os dois comerem o fruto proibido. Qual era o fruto proibido? O fruto do conhecimento. Então, primeiro ele vai dizer o seguinte: olha, você vai agora vai ser maldito e vai rastejar sobre o seu ventre. E ferrou com a serpente, que provavelmente tinha dois pés e duas mãos. Para Eva, ele vai dizer: tu, por teres feito o teu homem comer o fruto que eu havia proibido, terá o seu parto complicado por dores. O teu impulso te levará ao teu homem e a ele pertencerás. E para o Adão: tu que comeste o fruto proibido, trabalharás a terra, comerás a erva da terra, comerás o pão de cada dia com o suor do teu rosto. Ele deu pro Adão o trabalho, e para Eva. Eva foi dada como dádiva divina. A mulher é dádiva divina de Deus para o homem. Por quê? Porque você tem a propriedade privada, porque você tem a herança. Isso, quem vai chamar a atenção é o Engels, né? Então, quer dizer, quando o Engels mostra isso, ele vai dizer: o surgimento de contradição de explorador e explorado vai gerar permanentemente uma luta de classe. Então, ao longo da história humana, você vai ter várias revoltas importantes de escravos, porque e de camponeses livres, mas também de escravos. Se lembrarmos a grande rebelião, a última grande rebelião de trabalhadores escravizados, né, é em Roma, não é? É no Império Romano, 73 a.C., a rebelião de Espartacos, não é? Que é uma rebelião onde o que eles querem? Eles querem ser livres. E o que eles querem? Aliás, eu aconselho muito a que vocês vejam a primeira versão do Espartacos, do Stanley Kubrick, com o roteiro do Dalton Trumbo. Aliás, é um roteiro. O Dalton Trumbo era um cara que estava proibido de escrever porque ele era do Partido Comunista, então ele escrevia com pseudônimo. E quando eles pedem para o Dalton Trumbo fazer o roteiro, que é de um romance, também de um escritor estadunidense comunista, ele diz: tá bom, então vou usar um nome. Ele fala: não, usa o seu nome que a gente banca. Tanto o Kubrick como o Kirk Douglas. Esta versão é maravilhosa, porque é a versão política e dá muito clara a ideia de uma revolução sem ter, que não tem teleologia de sociedade. Então, é uma grande revolução. É um ódio de ser. É o amor à liberdade, a perspectiva de ser livre. O que eles queriam? Voltar para casa. Eles eram escravos de vários lugares do Império Romano. Eles queriam voltar para casa, mas eles não tinham projeto de sociedade. Aí vai dizer o Marx e o Engels: no capitalismo abre-se a perspectiva de uma outra sociedade, né? Não é mais, não são mais as revoluções que acabam num beco sem saída, como a revolução
dos camponeses no século XVI, onde os camponeses são trucidados, 5 mil mortos. Lembrar que 5 mil naquele momento era muita gente. 5 mil mortos, trucidados. O Thomas Munzer é torturado e decapitado. Quer dizer, a Revolução dos Chomp, essa de 1378, é uma revolução fracassada, porque ainda não tem organização política, há uma grande repressão, não é? Quer dizer, agora, vai dizer o Marcos Lemos, com essa perspectiva de um trabalhador que tem que compreender para produzir, tem que saber ler para poder mexer nas máquinas, o mundo é outro. Portanto, a perspectiva não é só se contrapor a quem os explora, mas acabar com a exploração, porque vai mudar a base objetiva que constrói a exploração. Então, você tem um elemento importante nessa questão. No sentido de, olha, abre-se uma perspectiva. Agora, é claro, quais são os limites que o manifesto tem? O tempo. Quais são as potencialidades que o manifesto tem? A perspectiva do método, que está intrínseco ao manifesto. Por isso que o manifesto é atual. Porque o método é intrínseco e porque o método diz o seguinte: há uma possibilidade objetiva de se criar uma outra sociedade. Então, eu acho que primeira questão é essa. A segunda questão é. Vou começar com a Daniela, né? Ora, o Marx e o Engels vão amadurecendo uma ideia de partido. O Marx não estava pronta a ideia de partido, eles estavam fazendo do começo, tudo eles estavam começando, eles estavam iniciando tudo. Então, obviamente, quando eles começam a pensar o Partido Comunista, ainda é como a parte de uma classe que se comporta diferentemente da que a explora, né? A ideia do manifesto. Mas também a ideia do partido é uma ideia que vai sendo construída, é uma ideia que vai sendo objetivada nas experiências do movimento. Aí a outra atualidade do manifesto. O manifesto já mostra que aquela teoria, principalmente as teses contra Feuerbach, já mostram isso, né? Que não é, eles não criaram um método meramente de reflexão, ainda que o método é absurdamente reflexivo, absurdamente analítico, absurdamente científico, absurdamente fundado na realidade, não é? E absurdamente fundado na ideia da dialética materialista. Isso é verdade. No entanto, ele diz, só é possível levar avante a transformação é utilizando este método que nós estamos construindo. Também eles não achavam que estava pronto. Nesse método que a gente, esta forma analítica que a gente está construindo, levando avante através da praxis. Os filósofos fizeram interpretar o mundo, cabe agora transformá-lo. Essa é uma das teses fundamentais contra Feuerbach, né? Na crítica ao idealismo. Bom, se é verdade tudo isso, o que é atual? A atualidade é, mais do que nunca, o capitalismo se transformou num grande modo de produção, onde ele funde a produção com o conhecimento. Isso é importante. Quer dizer, o processo produtivo se dá junto, rente, né, umbilicalmente articulado com o processo de conhecimento e com o desenvolvimento da ciência, né, para poder aumentar a produção de mercadorias. Mas isso cria grandes contradições. Eu diria, a maior contradição que criou hoje foi que o processo produtivo robotizado, automatizado, né, com grandes recursos tecnológicos, gera permanentemente uma crise cíclica que é permanente. Quer dizer, não é mais aquela crise cíclica do período do Marx, quando ele já tinha percebido, ele dizia, olha, a tendência é, com a monopolização e a fusão do banco com a fábrica, ele já antevia isso, né? Essa perspectiva, ela acaba, vamos dizer, possibilitando que as crises sejam mais profundas. E hoje, né, nesse atual quadro do capitalismo, é um capitalismo que vive permanentemente em crise de superprodução, portanto, gera uma crise. Olha, o que se abre? De um lado, nós estamos vivendo, a minha avaliação, a minha de muitas pessoas que estudam essas contradições do capitalismo, a minha avaliação é que a gente vive uma crise estrutural do capital, sistêmico-estrutural, não é só sistêmica, é uma crise sistêmica-estrutural.
O que é possível é que neste momento é um momento de desagregação, eu diria, não é desagregação ainda, mas é de um momento de uma crise de inflexão que o capitalismo vive, e que eu diria, em uma linguagem mais popular de quem joga bilhar, é a sinuca de bico, né? Então, o capitalismo está numa sinuca de bico. Se ele desenvolve força produtiva, ele explode. Se ele não desenvolve, ele entra em crise. Então, ele está. Era até bom que ele fizesse um harakiri e terminasse esse sofrimento da humanidade. Mas ele não vai fazer. Então, vai dizer o Marx: claro que ele não vai fazer. O que que vai fazer? É a ação revolucionária das massas. Então, eu acho que esse é um núcleo importante, né, no que se refere à questão da como agir. O Marx, no final da vida, já analisando a Comuna de Paris, eu falei na minha fala final, em 71, ele dizia: olha, a classe trabalhadora, o proletariado, tem que se organizar como classe dominante. Mas isso é fundamental. Porque o que quer dizer se organizar como classe dominante? É, de fato, se constituir numa forma organizativa articulada, né? Um programa. Ele vai mostrar isso aonde? Mais para frente, na crítica do programa de Gotha. O que é o programa de Gotha? O Partido Socialista Alemão, social-democrata alemão, manda o seu programa para o Marx avaliar. Oh, temos aqui um quê? De um congresso feito em Gotha, que é uma cidade. Gotha não é o que pinga, não. É aquela, nem aquela coisa que dói na gente, né? Mas é uma cidade da Alemanha, né? Chama-se Gotha, ou Gotha, como se fala em português, mas em alemão é Gotha, né? Esse programa, o Marx detona, mas pô, né? Vai falar várias coisas. Uma delas é o seguinte: como é que vocês ficam falando que temos que dar educação das crianças para o Estado, esse Estado burguês? O Estado, a educação tem que ficar na mão do proletariado, que se organiza e vai educar e vai ensinar a burguesia o que é educar as crianças na perspectiva do futuro e da revolução. Então, o Marx vai dizer: é necessário um partido. Agora, a teoria do partido nasce, eu diria, no final do século XIX, no início do XX. O Marx já estava morto, o Engels já estava morto, mas o Engels já estava pensando também. O Engels morre depois, né? Se eu não estou enganado, às vezes essas datas me confundem. Acho que o Engels morre em 95, 1895. Quer dizer, quando isso acontece, já está se pensando em partido. O Engels já está atuando no Partido Social Democrata com o Kautsky, que ainda, já tem ainda conhece, o Kautsky conheceu o Engels, tem as relações pessoais. O Engels entrega todos os arquivos do Marx e Engels, põe nos caixotes e dá para o Kautsky, que depois vai mandar para o Lenin. Que é esses arquivos da coleção Mega que dizia o Michel. São esses aí. Né? Então, quer dizer, ali fica claro a necessidade de um partido. Mas eu acho que o grande salto qualitativo, e aqui respondendo, não, ainda pegando um pouco a questão do Marcelo, mas ainda pela Franja, mas ainda respondendo a Daniela, o salto qualitativo do partido é o Lênin. Há uma discussão, não é que o Lênin vai inventar, também o Lênin não inventou nada, ele parte do que tem. O Lênin era um cara muito estudioso, e vai ser um dos caras que, quando ele era do movimento estudantil, ele era um dos militantes mais radicais, tanto que ele é expulso da universidade e só consegue terminar o curso de direito em Kazan, porque ele estava com o processo do czar lá, né? O irmão dele já tinha sido fuzilado, porque era narodnik, era populista, né? Narodnik quer dizer vontade do povo, em russo. Existia até um jornal chamado Narodnaya Volya, quer dizer, a vontade do povo, né? Então, quer dizer, e o irmão dele, ele vai dizer que me deu de presente o capital, vai ser executado pela autocracia do czar, porque era revolucionário. E o Lênin, quando ele sai da faculdade, ele vai ser advogado de sindicato, ele sai como formado em direito, mas mais do que isso, ele vai organizar os vários círculos operários que tinham ali na região, Kazan, e transformar esses círculos em unidade onde ele vai discutir teoria e prática. Ele vai fundir a teoria marxista na ação dos movimentos sindicais. Ora, este processo onde o Lênin absorve, o Lênin era um estudioso alucinado dos textos do Marx e do Engels, não é? O Engels, o Lênin é um cara muito estudioso. Ele leu Hegel, ele leu, imagina, ele leu a Fenomenologia do Espírito, e depois ele leu a Grande Lógica do. Sabe o que ele é a Grande Lógica do Hegel? Olha, vou te falar, não é uma aventura fácil, não é uma empreitada fácil. Mas a Grande Lógica do Hegel, quando o Lênin termina de ler nos seus cadernos
de filosofia, que, aliás, uma parte desses cadernos foi publicado pela Boitempo numa coleção que eu sou um dos editores, que é o Arsenal Lene, que chama os cadernos filosóficos. Mas os cadernos são muito maiores do que esse que a gente conseguiu publicar. Nos cadernos tem a sua leitura. Ele leu Aristóteles, ele leu Platão, ele leu vários pensadores, né? E quando ele leu a grande lógica do Hegel, a ciência da lógica, ele vai dizer o seguinte: se você não lê a ciência da lógica, você não entende a dinâmica que o Marx e o Engels fizeram para fazer a dialética. Quer dizer, então este cara com esta força de militante e de estudioso, ele era um cara muito estudioso, porque ele era um cara muito rigoroso e muito sério, vai dizer o seguinte: olha, não tem revolução sem teoria revolucionária. E da onde que e qual é o elemento central no partido? É transformar o trabalhador em intelectual de sua classe. Isso não é uma invenção do Gramsci. Muita gente porque hoje eu quero dizer para você, é muito difícil as pessoas lerem Lênin. Tenho que ler, leiam Lênin. Ah, porque eu estou lendo Gramsci, o Gramsci, tudo que o Gramsci fala, o Lênin falou antes. Bom, o Gramsci dá umas. Por exemplo, a questão do partido, o Gramsci ajuda muito lá no seu livro, O Moderno Príncipe, lá, os seus textos sobre Maquiavel, né? No entanto, todo o fundamento, inclusive a teoria da hegemonia, quem vai lançar, quem vai retomar essa discussão é o Lênin, trabalhando a ideia de que a luta de classe, a revolução é guerra de classe. Aliás, esses conceitos não foram cunhados pelo Lênin também, são conceitos de guerra dos velhos antigos gregos, mas que é retomado num livro clássico que toda a geração, eu diria, toda a geração entre a segunda metade do século XIX, finais do século XIX, início do século XX, toda a geração do movimento operário leu, que é o livro do Clausewitz, né? O Das Kriege, o da guerra. Né? Que é um livro onde todo mundo vai beber naquela fonte. A ideia da hegemonia, a ideia da guerra de posição, da guerra de movimento, está tudo lá no Clausewitz. Né? Então, aquela ideia que ninguém inventa nada. As pessoas pegam, sobem no ombro de gigantes para ver mais além, como diria o velho Marx. Então, essa ideia de transformar, tirar o trabalhador da fábrica enquanto trabalhador, enquanto consciência econômica, vai lá no que fazer, está lá isso no que fazer. Lênin, tira o trabalhador enquanto consciência econômica e põe o trabalhador no partido, e ele se transforma no intelectual de sua classe. Então, quando ele volta para a fábrica, ele não volta mais como aquele peão que saiu, mas ele volta como um intelectual orgânico, revolucionário da classe. Aí vai dizer o Lênin: bom, isso se constitui a consciência, mas esse era um debate que estava rolando na Segunda Internacional. Não é também uma invenção do Lênin. Quem vai fazer, diga-se de passagem, as primeiras reflexões profundas é o Kautsky, sobre a questão da consciência. E o Kautsky vai dizer: da onde vem essa consciência? O próprio Lênin vai dizer: o Kautsky era grandioso. Lá no Que Fazer, por favor, vão ler O Que Fazer, que é um livro que é antes e depois da sua vida. Quando você lê O Que Fazer, você não conhecia, porque você acabou fechar O Que Fazer e fala: pô, não sabia nada, porque é bem isso, né? Então, no Que Fazer, ele vai mostrar exatamente. A consciência, ela vem da onde? Mas ela não vem do mundo econômico. Ela não vem do mundo imediato, do trabalhador na fábrica. Ela tem que vir mediada. Ela tem que vir do conjunto do conhecimento acumulado pela humanidade, que o partido, enquanto o didático, a ação didática revolucionária, faz com que esse trabalhador se transforme em intelectual de sua classe. Obviamente, a ideia é você ampliar isso. E, para terminar, a Júlia, olha, a escravidão do mundo. Eu escrevi um livro sobre isso, né? O Voo de Minerva. É um livro que me deu muita satisfação de escrever, porque exatamente surgiu da necessidade, na militância, né, e também com meus alunos, porque eu sou professor, mas eu sou militante também. Na militância, a gente discutia o que é democracia, democracia burguesa. O Lênin escreveu muito sobre isso. Aliás, eu organizei um Lênin, um livro que saiu o ano passado, chama-se Lênin e a Democracia, se eu não estou enganado, o nome é isso. Não é Lênin e a Democracia. Espera um pouquinho que eu vou pegar, que é importante o que eu estou falando. Eu não lembro mais como chama isso. Ah, está aqui. Desculpa, mas que é importante. Esse livro aqui, ó, Democracia e Luta de Classe. São textos do Lênin falando sobre a democracia. Então, obviamente, a burguesia, quando ela, sabe, no Renascimento, ela volta. Ela está fazendo a crítica ao feudalismo, então ela volta a pensadores clássicos do mundo antigo grego, greco-romano, mas principalmente do mundo grego.
pensadores do mundo grego, Platão, Aristóteles, né? Os textos sobre Sócrates que o Platão escreve e tal. E ali a ideia da democracia vem de uma base objetiva, quer dizer, é uma sociedade arcaica anterior à Grécia clássica que há uma emergência do campesinato. E o campesinato faz uma luta permanente com a aristocracia, que eles vão chamar de stasis, quer dizer, o processo permanente de luta de classes. Lá é luta de classe mesmo, é camponês contra a aristocracia. E eles vão criar uma sociedade isonômica, ou seja, o isonômico vem do grego, isonomos, né? Ou seja, igualitária. E essa sociedade igualitária ela se reflete em várias coisas, não é só nas discussões políticas da ágora, mas é inclusive na organização militar. Eles vão criar uma forma de combate coletivo, né? Com teu braço esquerdo, teu escudo protege o teu companheiro que está do lado esquerdo, a mão direita você combate com a espada ou com a lança curta, e do teu lado teu companheiro te protege com o seu escudo. Ou seja, a ideia que eles chamam de sofrosine, a ideia do combate coletivo e solidário. Mas mais do que isso, também a ideia de que você discute politicamente tudo, né, num lugar chamado agorá, onde as pessoas, os cidadãos, obviamente estrangeiro, nem mulher podia ir, eram só os homens que nasciam numa determinada cidade grega, principalmente em Atenas, e ali eles vão construir uma democracia que mais tarde, né, vai ser uma democracia fundada na escravidão. O que quer dizer isso? Quem fazia parte da discussão, das decisões, eram os senhores, eram os donos de escravos, na sua maioria, mas a população também participava, mas se criavam partidos, grupos, das pessoas que viviam parasitariamente através do trabalho da escravidão. Então, obviamente, a democracia antiga não tem nada a ver com a democracia moderna. Mas a democracia moderna também trabalha com a ideia formal, tanto quanto a democracia antiga, a grega, era formal, porque, na verdade, se você fosse ver a situação da inserção do trabalhador no processo produtivo, ali você veria quem tem poder e quem não tem. Quem tem poder é quem tinha dinheiro, né? Ainda que você tivesse um Estado democrático genérico, onde a abolição da propriedade privada, abolição entre aspas, era num plano abstrato. Isso a burguesia pegou. E quando a burguesia faz a igualdade formal, nós somos todos iguais perante a lei, somos cidadãos. O Marx, o jovem Marx, já vai fazer a crítica disso, né? Lá na questão judaica. Vai até dizer em francês: vai dizer, bom, nós somos citoyens de vie publique, de cidadão de vida pública, mas nós somos bourgeois ou prolétaires de vie privée, nós somos burgueses e proletários de vida privada. Portanto, obviamente, onde é que está o problema? O problema é na formalidade. Ali você tem uma certa identidade, ainda que as formas da democracia do mundo antigo é uma e a democracia do mundo moderno é outra. Aliás, eu também escrevi um trabalho que acabou de ser publicado, que é Os Portões do Éden, onde exatamente eu discuto como é que a burguesia vai, olha aquilo, copia, mas não aplica uma cópia, cria criativamente uma nova forma democrática. Então é isso. Muito bem, mas eu chegando aqui à nossa rodada final, digamos assim, eu vou Último. ler só aqui algumas questões que surgiram. Aí você fica à vontade em 10 minutinhos para tocá-las e a gente faz o fechamento, tá bom? Vamos lá. O Ney pergunta: professor Mazeu, como o senhor acompanha o crescimento chinês no pós-pandemia, um país comunista e que tem demonstrado superioridade às economias capitalistas ocidentais? Então, tema da China, né? Jennifer, do ponto de vista revolucionário e organizativo, qual a importância da Revolução Haitiana? Deixa eu só anotar aqui que isso é importante. Claro. A Dwight. Nelma. Ela deve estar falando, eu acho que ela deve estar querendo se referir ao Toussaint Louverture, provavelmente, né? A Revolução do século XVIII. Isso. A Nelma ela fez a pergunta por e-mail. Como organizar os trabalhadores para que tenham consciência de classe para si no período em que estamos vivendo
que o capital utiliza cada vez mais estratégias de manipulação da subjetividade do trabalhador. Eu vou ler e você não precisa responder todas, tá, Mauzel? Você organiza do jeito que Ah. você quiser. A Cíntia Sou bom, pergunta. cara. A Deixa Cíntia só. pergunta. Atualmente, como estão sendo cultivados os valores humanistas? Sou totalmente leigo e me parece que tais valores muitas vezes são atropelados por aqueles que se dizem comunistas. Em sua opinião, existe na história recente, a Paula pergunta, na história recente dos países ditos socialistas e comunistas, que se apropriou com fidedignidade das propostas do Manifesto Partido Comunista, né? Então, se as experiências que nós tivemos que reivindicaram o Comentar. socialismo, né? Se sim, qual? Em que essa apropriação foi acertada e em que fracassou? Maria José, com avanços. Aí ela pede para comentar o governo Bolsonaro aqui, pelo que eu entendi. A atualidade no Brasil. A Cris pergunta: com o avanço do discurso do empreendedorismo, como organizar a parte da classe trabalhadora que não se vê como tal? Acho que linka aí uma pergunta que já foi feita, né? Agora, aqui mais recentemente, o Fabiano. Ah, o Fabiano, acho que é lá do Instituto Federal de Alagoas. Grande camarada Mazeu, como sempre, sensacional nas suas aulas. Ah, não é pergunta, não. Acho que são essas as questões que nós temos, Mazeu. Bom, eu vou tentar aqui. Ó, o Zé Paulo Neto diria: serei telegráfico. Como isso já está superado, eu vou ser o WhatsAppico, né? Para poder ser. Mas algumas questões, quero agradecer aos companheiros que mandaram essas questões: o Ney, o Jennifer, a Nelma, a Cíntia, a Paula, a Maria José, a Cris e o Fabiano. Fabiano, pelo elogio, muito obrigado, camarada. Eu queria dizer o seguinte: são questões importantes mesmo e que devem nos angustiar. Eu quero começar com a questão da Cíntia. Cíntia, os valores humanistas, vamos assim dizer, são valores históricos, né? O humanismo é um fenômeno do Renascimento. Então, o humanismo tem muitos elementos positivos, porque valor coloca o homem no centro do universo, né? Aquilo que os historiadores chamam de momento do antropocentrismo, você coloca o homem no centro do universo, mas você não resolve as questões humanas, principalmente a questão da igualdade, né? Aquela minha fala, no meio da minha fala, o homem é igual porque ele é um homem ativo, o ser ativo, mas ele não é igual porque um é dono dos meios de produção, o outro não é. Então, esse é um dos elementos falhos do humanismo. A crítica marxista ao humanismo é a crítica que o humanismo é um dos elementos que vão fundar o igualitarismo burguês. Quer dizer, o maior humanismo é o humanismo construído, vamos dizer assim, pela teoria social de Marx, onde coloca o seguinte: todos os homens são iguais e os homens trabalham, e o trabalho é o elemento central. O trabalho aqui no sentido da realização humana através da praxis, não é? Faz com que os homens sejam homens criativos, homens aqui também no sentido de ser humano, né? Os seres humanos são criativos e, portanto, esta liberdade tem que ser aprofundada, a criatividade humana, a não subsunção do ser humano ao capital, a não subsunção humana à exploração do trabalho, à expropriação do trabalho. Então, eu acho que esta crítica é muito mais hominizada. Eu não quero usar o termo humanismo, mas é muito mais há uma hominização no sentido de realização do ser humano nessa crítica do Marx, do que no humanismo, que é um rudimento, que é um dos rudimentos do igualitarismo formal. Bom, o Ney, como é que você sabe que eu escrevi bem, conseguindo entender o que é a China? Eu acho que a China é um país em processo de transição. A China é um país que fez uma revolução, uma grande revolução. Eu diria a grande revolução tardia. Se a primeira foi a russa, a chinesa foi a grande revolução
onde, vamos dizer, a burguesia não deu a volta por cima, mas, ao mesmo tempo, foi uma revolução que deu alguns passos atrás, né? Quer dizer, se você pegar o processo de uma revolução muito específica, feito por camponeses, acho que tivemos novamente esse pequeno problema técnico de transmissão, né, com a conexão do professor Mazel. Ele deve voltar aqui em 15 segundos. Enquanto o Mazel volta, agradecer aqui a interação de muita gente falando com a gente, né? Maria José, a Ney, falando que as aulas do professor Mazel só acrescentam para a nossa formação. A Claudete também dizendo que as aulas são muito ricas. Aqui voltou, professor Mazel. Bom, só terminando, quer dizer, a China, ela fez uma revolução camponesa com uma vanguarda comunista, com um núcleo comunista revolucionário, comandado por um grande revolucionário, que é o Mao Tse-Tung, né? Mas a China também viveu grandes momentos de luta interna, de luta de classes. Eu diria que o momento em que esse núcleo, que está aí hoje no Partido Comunista, aplica, eles dizem eles que aplicam as experiências que o Lênin esboçou na NEP, que era exatamente isso, abrir espaços para indústrias privadas sob controle do Estado proletário. Então, a China vive uma experiência, eu diria, em curso. De fato, ela não só tem uma grande indústria, hoje eu diria que rapidamente vai passar os Estados Unidos, não é? Como também é um país onde você tem uma política social forte, não é? De atendimento às necessidades dos trabalhadores. E é um país que não tem agido como um país imperialista, ele não tem feito as ofensivas imperialistas que o imperialismo clássico tem feito. E então, eu espero que essa experiência avance para uma sociedade comunista, né? Se dissolva o Estado, mas no momento onde o mundo todo é capitalista, fica muito difícil você aplicar essas teorias clássicas do Marx e do Engels e do Lenin, né? No momento onde você tem grandes estados, você tem bombas nucleares. Então, há um equilíbrio nuclear, enfim. Mas eu acho que a China é algo que a gente tem que ficar olhando com muita atenção e com muita expectativa, para que, inclusive, na luta de classes que se estabelecer, porque, obviamente, a luta política continua lá dentro do partido, né? E eu espero que ganhe um segmento revolucionário, de fato, para fazer avançar a revolução. A Nama coloca um problema muito sério, que é a questão do mundo de hoje. O mundo de hoje é o mundo da desorganização da produção e da desorganização da organização proletária. É um mundo hoje onde você tem um desencanto. É um mundo desencantado, eu diria, né? Há um desencantamento, não no sentido weberiano. O sentido weberiano é o desencantamento com as velhas formas, mas o nosso desencantamento é com o futuro, as pessoas não pensam em futuro. Por quê? Porque o capitalismo está em crise. Porque quando eu estava na faculdade, eu vou me formar, eu já tinha na minha cabeça, vou me formar, vou fazer uma pós-graduação e vou ser professor, vou entrar numa universidade pública e ter um emprego bom e fazer aquilo que eu gosto, que é pensar, que é escrever, que é dar aula. E eu consegui ver um futuro. Hoje as pessoas não veem futuro. E não é no Brasil, é no mundo. O mundo vive, é a crise do mundo, é a crise das relações sociais do capital, onde se capta a subjetividade, tem razão. Olha, eu, em geral, não acho que a escola de Frankfurt tem nenhuma razão, a não ser o Benjamin, o Walter Benjamin, que não é o homem acabado da escola de Frankfurt, que é o Walter Benjamin acabou de se suicidando no período da guerra, com medo de ser preso pelos nazistas, porque ele era, além de ser judeu, ele era comunista. Ou eu diria também que o Marcuse é um cara que se salva. O resto da escola de Frankfurt fala muita coisa com a qual eu não concordo, mas tem uma coisa que eles conseguiram trabalhar, a ideia da comunicação no mundo contemporâneo, não do mesmo jeito que eles pensam, mas eu diria que o embrião disso é uma discussão do velho Lukács, já velhinho, já, não velhinho, mas doente, né? Ele estava escrevendo Antropologia do Ser Social, anos 70, já morrendo, ele morre em 71,
onde ele dá uma entrevista maravilhosa, que é um livro chamado Conversando com o Lukács, que, se eu não estou enganado, já vai ser publicado, ou já foi, tem uma reedição. E nesse livro, onde entre alguns intelectuais é o Abendroth, né, ele vai dizer o seguinte: ó, você vive um momento de capitalismo manipulatório. Né? E no capitalismo manipulatório, você tem manipulação, inclusive, da subjetividade. Quem vai aprofundar essas discussões é o Mesaros, né? E o que é um discípulo de Lukács, e eu diria um outro grande discípulo, talvez o mais próximo do Lukács, né? O Nicolas Tertullian, os dois já falecidos, infelizmente. O Nicolas Tertullian faleceu ano passado, o Mesaros o ano retrasado. Até mais que. Enfim, nós perdemos esses quadros do proletariado, mas eles apontavam essa questão da captação da subjetividade. Então, é um elemento onde nós temos que compreender e temos que fazer o trabalho. Antigamente se dizia: bom, mas os caras detêm os meios de comunicação, como é que a gente faz? Não adianta fazer jornal, porque cada vez que o cara liga a televisão, ele fala para milhões de pessoas. Mas hoje nós temos as redes. Então, as redes podem ser um elemento importante para você fazer a discussão política e fazer a contra-hegemonia naquela coisa de captar corações e mentes que a burguesia tem feito. Nas experiências socialistas, Paulo, eu acho que são experiências com muitos problemas, mas com muitas vantagens, muitos ganhos. Quer dizer, você vai falar para mim assim: pô, por exemplo, o Mesaros dizia que eram sociedades pós-capitalistas. Eu não estou de acordo. Se é um cara que gosta do Mesaros, sou eu. Inclusive, pessoalmente, tive o prazer e o privilégio de conviver com ele, de conversar, de ser amigo do Mesaros, né? Agora, eu não concordava com a ideia de que são sociedades pós-capitalistas. Não, houve experiência socialista, sim. Houve distribuição coletiva da mais-valia produzida socialmente. Né? Houve avanços na área da saúde, na área da habitação, na área da educação, na área da ciência, na área da tecnologia, isso tudo revertido para a sociedade. Quer dizer, eu sempre falo: na União Soviética, durante 70 anos, o metrô custava um copeque, um centavo. Então, me desculpa, mas não é. Agora, houve problemas. Eu acho que os problemas foram tão só da condução, mas também aqui o Trotsky apontava um problema, que era a questão de o socialismo num só país vai dar problema, mas a questão é a seguinte: você vive num mundo construído por países capitalistas. Se a revolução cair no teu colo, você não vai entregar: olha, eu não posso fazer a revolução num só país, estou devolvendo aqui a revolução para a burguesia. Você não vai fazer isso. O problema é encontrar como é que você faz. Eu acho que os chineses construíram um caminho. Né? Então, eu acho que as experiências foram válidas, tiraram as pessoas da miséria, mas, ao mesmo tempo, você vê que houve um retrocesso. Você imagina: a ultradireita comanda a Hungria, a ultradireita comanda a Polônia, na Hungria, na Polônia no, e na e na e na e na e no, no Belarus, né? No Belarus não, na Lituânia, você não pode ser comunista, é proibido. Aliás, esse imbecil aqui, esse infeliz do filho do Bolsonaro, que também fez uma proposta de criminalizar o comunismo. Não deve passar. Agora, de qualquer maneira, eu acho que você tem grandes, grandes conquistas que a gente tem que absorver. O que é crítico, o que é errado, nós temos que criticar. O que é positivo das experiências socialistas, nós temos que não só absorver, como potencializá-las e melhorá-las e avançá-las, não é? E não perder a perspectiva de que é possível uma outra forma de sociedade. Não dá para a gente ficar viver numa sociedade em decadência, né, que nos leva à depressão, que nos leva ao suicídio, que nos leva a um momento extremamente difícil da vida humana, né, a solidão das pessoas no meio da multidão, porque você vive um mundo em decadência. Muito parecido com. Eu andei lendo uns textos aí, quando eu fui visitar o meu filho mora na Itália, e quando eu fui visitar o meu filho, no quarto dele tinha uma bibliografia interessante, tinha uma bibliografia clássica romana. Então eu peguei um livro do Petrônio, Petrônio os Árbitros, que era um
escritor do tempo do Nero. Então, ele diz o seguinte: pô, vivemos um mundo de decadência, os professores não falam aquilo que os jovens precisam ouvir, não se consegue mais ter uma relação ética entre as pessoas. É muito, por quê? Porque ali era o início da crise do Império Romano. Nós estamos vivendo um início da crise do capitalismo. Então, os valores se desagregam, não é? As subjetividades caem em profunda alienação. Então, é um momento difícil, mas é um momento que nós temos que também dar a perspectiva de que a gente reconstruir, construa a organização dos trabalhadores, levando em conta essas questões. Finalmente, o governo Bolsonaro é um governo que expressa essa decadência, que não é só no Brasil. Quer dizer, você vê, o maior país do mundo capitalista, que ainda é os Estados Unidos, é um país que tem como presidente um ignorante, um truculento, um boçal. A segunda maior economia das Américas, que é o Brasil, tem um ignorante, um boçal, anticientífico, não é? Místico, que é muito comum nesses momentos de crise da burguesia. E é também a expressão de um senso comum que é criado dentro do capitalismo, que tem ojeriza ao conhecimento, na contradição, né? E eu acho que nós vamos conseguir destruir esses caras, porque esses caras não têm a capacidade que têm os revolucionários, porque nós temos uma coisa que eles não têm, nós temos um método dialético materialista na mão para poder fazer a contraposição com consequência. Não é isso. Muito bem, mas eu agradeço aqui mais uma vez, em nome da direção do CINTIFRJ, em nome aqui dos mais de 300 estudantes que nós tivemos inscritos lá no curso, chegando aqui ao final, antes de passar aqui para as considerações finais do professor Mazeu, agradecer a todos, né, que estão acompanhando, seja por meio da plataforma, inscritos no curso, assim como também muitas pessoas estão acompanhando só pelo YouTube, né, sem fazer inscrição no curso. As três aulas ficarão disponibilizadas futuramente para quem quiser acessar, utilizar como material pedagógico, enfim, né, formativo. Pois bem, então, aqui alguns lembretes finais, né? Terminando essa live, nós da organização do curso vamos enviar para cada um de vocês os certificados online, né? Aqui o pessoal está dizendo, daria para ouvir o professor por mais 3 horas. Acho que nem ele aguentaria também, que Pô, é você não sabe, pesado. eu sou maluco. Eu vou. Pois é. Então, agradecer a todas, a todos, mais uma vez, professor Mazeu, né, demonstrou aqui para a gente a importância, né, da gente se apropriar da leitura qualificada de um texto tão central, tão importante, que é o Manifesto Comunista, né, que tanto impactou e continua nos trazendo luz para esse momento de trevas, digamos assim, né, período que a gente via tão reacionário. Mas eu só para lembrar aqui, o pessoal tinha colocado, né, a pergunta de que se existiu algum Estado proletário de fato, né, na história. O Silvio pergunta isso, mas acho que você tocou um pouco nessa Não, questão. mas deixa eu só. Nunca existiu um Estado comunista, porque o comunismo não tem Estado. O comunismo é uma fase tão avançada que não tem Estado, não tem estrutura de direito, não tem polícia, não tem exército, e você tem o autocontrole da sociedade humana. Isso é uma coisa muito. Então, quando você vê essas propagandas, ah, o fim do comunismo, o comunismo nem começou, pô. Foi uma revolução socialista de transição. Isso é importante a gente ter claro. Exatamente. Muito bem. Então, tocado nesse ponto, e alguém lá atrás também tinha mencionado, que eu vi que eu pulei, falando sobre, se você pudesse comentar as experiências stalinistas, enfim, em que se aproximam, o que se diferenciam, né, da concepção presente no marxismo. Mas, Experiência o quê? enfim, as experiências stalinistas, na experiência do stalinismo, né? O que tem de Isso é aproximar? outro debate, mas eu posso falar sobre isso rapidinho. Claro. O problema do stalinismo não é o Stalin, porque se você for colocar o que é o stalinismo, você não vai personalizar, senão você não faz análise social. Quer dizer, não é um homem, porque quem faz isso é a burguesia, tá? Culpa do Stalin, porque o Stalin era um maluco. Então você vai ver filme sobre a vida do Stalin, ele é maluco, tarado, doente, bêbado. O Stalin cometeu erros. Isso que eu quero começar a dizer. Erros terríveis. Acho que o primeiro erro do Stalin é quando ele trata um momento delicado da luta interna do partido após a morte do Lenin. Lenin morre em 24.
Aí vocês têm desencadeado uma luta interna. Mas era uma luta interna que tinha vamos dizer assim, um mote objetivo, mas que faltou ali comando político. Qual era o mote objetivo? Todo mundo sabia que você ia ter, que a direita estava em ascensão na Europa. A direita tinha tomado poder na Itália, os fascistas, a direita tinha derrotado a Revolução, a República de Weimar e a Revolução Espartaquista. Né? Mais para frente você vai ter a ascensão do nazifascismo, e nesse momento o Stalin não consegue, não o Stalin, o grupo político que toma o poder no Partido Comunista da União Soviética, não consegue fazer uma mediação política. Os caras fuzilam amigos e inimigos. Né? Fuzilam o Bukharin, que era um cara que tinha sempre se aliado com o Stalin, fuzilam o Zinoviev, Kamenev, fuzilam o comando da Revolução. Expulsam o Trotsky, mandam matar o Trotsky no México. Quer dizer, cometeram um crime, mas os crimes também não foram só esses. Você pode dizer o seguinte: bom, a Rússia se preparou, foi invadida pela Alemanha, segurou a invasão alemã, Stalin no comando. Né? Stalin segura, como comandante em chefe, segura a invasão, derrota os alemães na batalha crucial, que é a Batalha de Stalingrado, avança e toma Berlim. Bom, porra, tomou Berlim. Só que toma Berlim, não é? Põe a bandeira no bunker, sabe lá o que fizeram com o Hitler, deram um sumiço no cara, porque ele era um cara carismático, tinha que sumir mesmo com ele, tal. Bom, enfim, como fizeram com vários líderes aí do mundo, né, que são líderes carismáticos, os soviéticos sumiram com o Hitler, até hoje não se sabe o destino do cara, né? Agora, feito isso, ao mesmo tempo o capitalismo adorou, porque a guerra ela destrói força produtiva, né? E ali você tinha um monte de dinheiro parado que passa a ser aplicado na reconstrução da Europa, na reconstrução do Japão. Por isso que duas bombas atômicas ali foram estratégicas para os Estados Unidos. Reconstrói o Japão, reconstrói a Europa. E o Stalin falou também que era essa grana, porque afinal de contas morreram 20 milhões de soviéticos, e morreram 20 milhões de soviéticos na guerra, que aqui chamam de guerra pátria. E mais do que isso, se destruiu força produtiva, se destruiu fábricas. Então, justamente o Stalin, com muita justiça, porque a guerra começa a ser ganha quando eles ocupam Berlim. É importante dizer isso: a ocupação de Berlim é crucial para acabar a guerra na Europa, não é? Os comunistas se armaram, fizeram guerrilha na Itália, fizeram guerrilha na Iugoslávia, derrotaram os nazistas na Iugoslávia, derrotaram os nazistas na Itália, socializaram as fábricas do norte da Itália, fizeram reforma agrária no sul da Itália, os gregos fizeram um grande exército popular no combate ao nazismo. Então, os comunistas estavam. Só que o Stalin vai para o pacto vai para a reunião de Yalta e Potsdam e fala o seguinte: eu também quero uma grana para reconstruir a Rússia. Os caras falam: nós damos, desde que você faça com que os partidos comunistas entreguem as armas e se desarmem. Isso, para mim, é um erro gravíssimo do Stalin. O que o Stalin faz? Fala para o PC italiano: olha, entregue as armas, desocupem as fábricas e desocupem as terras do sul. As fábricas do norte, as terras do sul, e entreguem as armas. E os comunistas italianos, respeitando a hierarquia do Comintern, fizeram isso. Chegou para os franceses: entreguem as armas, desocupem as fábricas. Os comunistas franceses fizeram isso. Chegou para o Tito, que tinha tomado o poder e construído a Iugoslávia: olha, entregue as armas. O Tito falou: aqui, ó, não. Não entregou e rompeu com o Stalin, manteve o socialismo na Iugoslávia até o imperialismo europeu e estadunidense destruir a Iugoslávia na Guerra dos Balcãs. Chegou para os gregos e falou: entreguem as armas. Os gregos falaram: neca de pitibiriba, nós não vamos entregar as armas e nem vamos desmobilizar o exército. Aí o Stalin se retira e deixa os ingleses massacrarem o exército revolucionário comunista grego. Isso é um erro. É atrelar o movimento revolucionário aos interesses de razão de Estado soviético. Stalin tinha razão de querer grana? Claro que tinha, pô. Morreram 20 milhões de soviéticos, pô. Destruíram força produtiva, mas ele não tinha direito de atrelar o movimento revolucionário e matar a revolução na Europa. Esse que é o problema, né? Com esse acordo. Então, o Stalin, ser um cara como ser humano, ele é complexo.
Não dá para você falar, ele só errou. Ele errou muito, mas ele acertou, ele venceu a guerra. Ele resistiu à invasão como comandante, como líder do Partido Comunista. Ele preparou o partido, ele preparou a Rússia para ser invadida, a União Soviética para ser invadida. Foi invadida e venceu. Então, o stalinismo é muito complexo. Eu acho que você tem. As experiências chamadas stalinistas foram diversas. O stalinismo foi eu diria que foi uma característica do socialismo na Europa, no leste europeu, menos na Iugoslávia. Mas, ao mesmo tempo, né, com que você tinha o socialismo, você tinha um monte de positividades, como eu acabei de elencar quando eu falei sobre o socialismo, que foi apesar do Stalin. Então, eu precisava falar isso para não deixar aberto. Obrigado, Mazel. Certamente, né? Quem está acompanhando aqui as aulas percebe que a partir de Marx existem diversas contribuições. Eu gosto da metáfora de que o marxismo é uma árvore com muitas ramificações, né? E Também. cabe a gente conhecê-las e ver qual a gente se aproxima mais, qual que a gente constrói algo de mais positivo, né? E aprender com as diferentes correntes, leituras, experiências. Acho que está aberto a isso. É típico do que Marx faria, né, e fez ao seu tempo histórico, né, aberto às interpretações. Muito obrigado, Mazeu. Agradecer mesmo, tá, sua participação aqui. Contar aqui com a gente do sindicato também sempre que precisar. Pessoal que nos acompanhou, uma boa noite para vocês e fiquem atentos para os próximos cursos de formação do sindicato. Obrigado, uma boa noite. Eu que queria agradecer, viu, a vocês o convite, a todos que estão até essa hora aqui, todos e todas, até essa hora aqui, heroicamente, e dizer para vocês que estou à disposição. Precisar de mim é só dar um toque e tamo junto, tá bom? Grande abraço para todas e todos e para vocês do sindicato aí, contem comigo. Obrigado, Mazeu. Uma boa noite. Boa noite.